presidente do CEPROGS, Diogo Rossato, uma noite especial aqui no Country Club. Nós temos o coquetel, a festa de encerramento do ano de 2016, que é um ano emblemático. É o ano dos 30 anos do CEPROGS. É também o ano em que se lança esse livro, Plataforma de Apoio aos Negócios da Era Digital, da Patrícia Knebel e da Patrícia Comunello. Os aqui presentes, esta noite, vão ganhar um exemplar. E neste livro está um pouco, vamos dizer assim, bem definido, uma bela obra, bem desenhada, bem acabada, um pouco do trabalho, do enorme trabalho. Por isso que eu digo, o livro é completo, mas o trabalho é grandioso. 30 anos do trabalho desenvolvido pelo CEPROGS. Cumprimento. Muito obrigado pela presença mais uma vez, Diego. Uma boa noite a todos. Tomara que nós tenhamos um ótimo evento, e assim será, teremos sim um ótimo evento. Diego, quis o destino, vamos dizer assim, que eu estivesse à frente da entidade nesses 30 anos da entidade. É muito orgulho, um trabalho que está sendo bem produtivo. Nós conseguimos manter grande parte da diretoria, que está fazendo um trabalho excepcional. Estava conversando agora há pouco com algumas pessoas que dizem que o trabalho de liderança às vezes é muito desafiador, porque se sente um pouco isolado, um pouco sozinho. Não é o caso que está acontecendo no CEPROGS. A gente tem uma diretoria muito participativa e que realmente faz a roda girar, como a gente diz, né? A gente consegue abrir várias ações e não deixar com que nada fique para trás. É óbvio que algumas coisas a gente tem que dar uma ênfase maior. Em algum determinado momento as coisas acabam passando, né? A gente não consegue dar a ênfase que gostaríamos, mas a gente tem mais um ano aí de gestão e a gente vai conseguir, vamos dizer assim, vencer todas as proposições que nós fizemos quando nós assumimos a gestão no início desse ano de 2016. E outro ponto que eu vinha conversando com o pessoal é que, pela primeira vez, eu escuto as pessoas dizendo que este ano, 2016, ninguém diz assim, como passou rápido. Está todo mundo, com perdão da palavra, de saco cheio, né? Que ano pesado, né? Que ano pesado, e ainda o que aconteceu poucos dias atrás deixou mais pesado ainda. Então, realmente foi um ano difícil para as nossas empresas, não só para o setor de TI, para todos os segmentos. Acho que a maior parte dos segmentos, é claro que tem empresas que estão muito bem, obrigado, mas a grande maioria das empresas tiveram, sim, dificuldades. A gente, até pelo próprio CEPROGS, a gente pode ver que a gente tinha uma perspectiva muito grande de aumentar o número de associados pelo trabalho que a gente vem fazendo. E, infelizmente, a gente não conseguiu, a gente estabilizou, a gente está estabilizado o número de associados. Então, a gente representa 17 mil empresas do setor de TI, é sempre muito importante colocar isso, porque mostra a força do CEPROGS, né, a representatividade do CEPROGS, mas a gente tem apenas 300 empresas associadas. E é algo que eu falei até no início, no meio do ano, na festa de aniversário do CEPROGS. Como é difícil trabalhar o associativismo, né, no Brasil. As pessoas não se envolvem muito, as pessoas partem do princípio que alguém está fazendo, alguém está me representando, e acabam não participando tanto quanto deveria. Mas é muito importante, a gente, acho que até pelo momento político e econômico que a gente está passando, seria muito bom, quanto mais empresários puderem participar, estarem conosco, é fundamental. Então fica o convite para conhecerem o trabalho do CEPROGS. Como tu disseste, a gente está lançando o livro que consolida os 30 anos do CEPROGS, deixa isso registrado na história, o trabalho e o reconhecimento de tantos empresários que passaram pela entidade e fazem um trabalho voluntário. E assim, ó, gratificante ver o resultado que a gente consegue alcançar com a mobilização desses empresários. O empreendedor no Brasil é um herói, né? Um guerreiro. Ele luta contra leões em volta, né? Que são as dificuldades, é o custo do Brasil. E apesar disso, a área de TI resiste bravamente, cresce e amplia. Não é isso, Diogo? Qual é o segredo? Conta pra mim, como é que vocês fazem? Acho que bastante gente que trabalha na TI fala isso, e acho que eu já falei algumas vezes e repito sem problema nenhum, mas é algo que tem que estar, vamos dizer assim, tem que estar no empresariado de qualquer outro setor, tem que saber disso. Investir em TI é ter o retorno do teu investimento. Então isso, como a gente também escuta bastante que a TI é transversal aos negócios, né? Então todos consomem TI. Então isso faz com que, mesmo na dificuldade, as empresas vão buscar algumas soluções que tenham uma economia na sua empresa.
E não é economia na questão de quantidade de pessoas dentro da sua empresa, embora há alguns processos que tu consegue revisar e realocar pessoas em processos mais importantes dentro da sua empresa. Automatizar processos é fundamental, ter as informações na mão para tu poder tomar decisões, auxiliar os gestores a fazer isso. Então isso é fundamental. E a TI ela está presente em todos os setores. Isso nos ajuda muito e muito mesmo a manter o setor crescente, pelo menos estável, né? A gente vê setores caindo muito a questão de faturamento e nós, graças a Deus, o setor de TI, ele está estável. Algumas empresas, obviamente, reduziram muito o seu quadro de funcionários devido à crise, né? Devido à falta de investimento, mas resistimos, sobrevivemos, estamos aqui comemorando esse ano, graças a Deus, 2016, e vamos acreditar sim que 2017 vai ser um ano melhor. A gente tem que ter pelo menos isso na nossa mente, na nossa cabeça, no nosso espírito, que 2017 vai ser um ano melhor e nós vamos ter um sucesso ainda maior, não só na entidade, mas para nossas empresas. Quais são os projetos? Já pode antecipar alguma coisa? A gente tem algumas coisas, a gente vai estar inclusive antecipando hoje. A gente tem alguma intenção de aproximar o CEPROGS de outras entidades de classe, promover a interação do setor, dos setores, porque acaba com que o CEPROGS ele representa a sociedade, não só o setor de TI, mas ele se propõe também para representar a sociedade. Por exemplo, a gente apoia diretamente a questão das 10 medidas contra a corrupção. Nosso logo está lá, a gente participa, a gente já foi, participou de audiências, o Ministério Público Federal nos chamou para participar, para opinar, para ver como é que a gente pode ajudar. A gente participa disso. E isso não é só para as empresas de TI, é para a sociedade como um todo. Então eu acho que se a gente se aproximar de outras entidades e também juntar esforços para buscar a redução de imposto ou não um aumento de imposto, que já é um lucro muito bom para as nossas empresas, o fato de não aumentar imposto, eu acho que isso é o que todo mundo busca. A partir do momento que a gente consegue unir esforços para isso, eu acho que a gente tem uma representatividade maior. E a questão de eventos. Acho que a gente tem espaço para mais eventos aqui em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. E a gente tem alguns planos aí, inclusive que nós vamos citar hoje aí, que está o presidente da Brad aí que vai comentar, que nós estamos fazendo uma parceria para a gente participar do FIC do ano que vem. Então vai ser um evento muito bacana, com a nossa participação, nós vamos apoiar no desenvolvimento, porque o FIC já está consolidado. O FIC é um belo evento e nós vamos estar participando disso para, vamos dizer assim, fazer ele ainda maior do que já é. Então é uma parceria também que a gente, como exemplo, que a gente pode dar de duas entidades de classe que se ajudam, eles uma associação de empresas do mercado digital e nós uma entidade que representa as empresas de TI, complementares. Excelente, vocês estão de parabéns. Nos encontramos em 2017, se Deus quiser, que tu tenhas boas festas, uma bela virada e um ano novo aí que está chegando, só de realizações. Para todos nós, Diego, para ti, para tua família, para as pessoas que estão nos escutando, para todos que estão aqui conosco, tenha um ótimo ano novo, um Natal assim, de reflexão, vamos dizer assim, para a gente valorizar, e infelizmente repetindo o que aconteceu há pouco tempo, então para a gente valorizar a vida, valorizar as pessoas do bem que estão perto da gente, e a gente ter isso em mente, que 2017 vai ser um ano melhor para todos nós. Acreditem, 2017 vai ser melhor. Obrigado, Diego. Valeu. 30 anos do CEPROG, satisfação encontrar o Edgar Serrano, que presidiu essa entidade, que neste ano completou 30 anos. Agora temos o lançamento de CEPROG, plataforma de apoio aos negócios da era digital, da Patrícia Knebel e da Patrícia Comunello. E o Serrano, enfim, tem a sua vida dedicada à área de TI. Atualmente é o presidente da FenaInfo. Né? E, enfim, como muitos aqui, tem grande participação nesses 30 anos de muito sucesso, desenvolvimento e boa representação sindical associativa. Serrano, prazer te encontrar. Igualmente, Diego, uma satisfação. E a gente está vivendo uma época bastante interessante, diferente, né? Porque o Brasil tenta mudar e não consegue. Isso a gente pode ter visto ontem com o que aconteceu com o STF no julgamento do Renan. Mas em TI, para focar no nosso setor, nós estamos aí com a questão do PIS e COFINS. Foi um trabalho forte da federação com os sindicatos na terça-feira em Brasília, tentando impedir que o PIS e COFINS suba 153%, de 3,65 para 9,25. Agora, a questão é que sai um projeto e entra um outro deputado e apresenta outro. Quando tu consegue convencer uma turma que aquilo não serve, mas tem um outro projeto pronto, semelhante, que eles estão colocando.
Surreal, né? É surreal. Então, assim, a necessidade de dinheiro do governo é impressionante. E eles mesmos reconhecem que é impossível aumentar a carga tributária, mas não vem outra solução, para que o Brasil não entre em colapso. Então, o que a gente está vendo, assim, é um trabalho bastante difícil, porque, ao mesmo tempo, todo mundo sabe que se aumentar vai gerar desemprego. A gente está tendo esse trabalho bastante forte nessa época, porque, ao mesmo tempo que a gente consegue que as empresas se desenvolvam, mas se a gente não der uma conseguir barrar esse governo, que só quer aumentar esses, a gente vai ter problemas muito sérios. E em TI a concorrência está fora, está no mundo inteiro. Qualquer empresa, até avisar aí, ela pode sim contratar serviços de fora, e eles vão desenvolver sentados em qualquer lugar do mundo. Então, se começar a ficar muito caro para o Brasil, rapidamente outros países podem absorver os nossos serviços. O Brasil, que era considerado um país emergente, que teria os custos baratos, mas nos últimos anos, com o aumento dos impostos, que aparentemente estão dizendo que não, nós estamos nos tornando dos países caros para se trabalhar. E isso leva o serviço, o volume de serviço que a gente não enxerga. Por que não enxerga? Porque simplesmente começam as contratações a acontecer lá fora, o serviço acontece, as empresas elas têm a sua prestação executada, quem está comprando, e tu não sente. Da mesma forma que o brasileiro não deixou de usar sapato, porque as fábricas foram para a China. Só que a gente lembra das fábricas, né? Elas fecharam. A mesma coisa pode acontecer com a TI se eles continuarem nessa vontade de aumentar impostos, mas sem uma questão responsável, né? Esta voracidade, né? O governo, vamos falar o Estado, é um dinossauro devorador do dinheiro de quem trabalha e quem produz. Essa é a imagem que eu faço, é a imagem que me vem à cabeça. Todos nós queremos, o governo tem que existir, não existe sociedade sem governo, sem Estado. Mas no Brasil é um profundo desrespeito com quem trabalha e produz. Exatamente. Então, o que está se fazendo no trabalho? De realmente mostrar que é impossível, se aproximando de deputados que têm essa sensibilidade, porque tem uns que não importa, o Estado tem que conseguir suprir, nem que seja com o custo do próprio povo, porque depois é desempregado. E mostrar que eles vão precisar fazer a parte deles. Por isso que agora essa PEC de responsabilidade, em termos de gastos, ela é fundamental que seja aprovada. Não se pode gastar mais, porque essa ilusão de dizer o que está acontecendo com a Prefeitura de Porto Alegre, que não vai poder mais pagar salário, o Estado do Rio Grande do Sul, pode que com a inflação, com o aumento de PIB, com uma série de fatores de sorte, o Brasil conseguiu ter a sensação que os governos eles podiam tudo, que sempre dava-se um jeito, mas chegou num limite de um modelo. O Brasil só vai conseguir crescer bastante agora se for através das empresas de tecnologia, de inovação, não as nossas propriamente dito, mudando, quebrando o modelo. Ficando no modelo arcaico de produção só agrícola, é importante, da indústria, não vai conseguir acompanhar, porque isso vira commodity no mundo, tu não consegue ter esse grande salto. Precisa investir em inovação e tecnologia e o nosso governo precisa melhorar. E isso é a preocupação, é que a gente não sente essa sensibilidade. Isso preocupa para entrar 2017. Se a gente visse o movimento dos governos, talvez, deles querendo mudar os seus processos, eles enxugar o desperdício. Eu nem vou entrar no mérito de um governo enxuto no sentido que diz mais livre. Não, o desperdício, e eles, não, isso continua. Então é uma preocupação, mas assim, TI tem uma característica de ser muito resiliente e forte. Então eu posso dizer que muitas empresas vão para frente o ano que vem, mas infelizmente outras não vão conseguir em função desse cenário. Serrano, a área de tecnologia da informação, a informática, é uma das áreas que mais agrega valor da atividade econômica. Disparado hoje, tá no topo, né, da cadeia. Vamos ver, pegar o caso da Califórnia, que o PIB da Califórnia é maior que o PIB brasileiro, só da Califórnia. Será que um dia nós vamos ter um governo, acho que a gente tem que sonhar com isso, que diga o seguinte: eu vou transformar o Brasil no país da TI. Todo incentivo, carga tributária baixíssima, possibilidades de contratação também flexibilizadas, etc, etc, etc. Olha, esse horizonte ele é possível, mas ele é longo, é longe, é bastante longe, não é para agora. As gerações que estão aí e que elas já começaram a formar entre homens jovens que já ingressaram para a política permeados com isso, não é para agora, eu acho que sim, num futuro, mas seria irresponsável, pelo que eu enxergo no dia a dia, e sei que também está conectado, de dizer que daqui a pouco alguém vai acordar. Todos sabem, inclusive os que dizem não, porque ainda se faz política eleitoreira com esses vieses populistas. Então, enquanto as pessoas votarem em populistas que prometem o que não podem entregar,
mas porque muitas vezes acreditam que eles podem ser a exceção de ter algum benefício, isso não vai acontecer no Brasil. Mas quando realmente as pessoas estiverem cansadas e a dor está ensinando que não é possível, pode ser que a próxima geração, os pais digam, olha, não acredita mais em quem te conta as coisas, porque um dia o dinheiro público acaba sim, aí pode ser. E o teu ano de 2016, a tua participação na história do SEPROORG? Olha, esse ano foi um ano bastante interessante para mim, porque foi a minha saída e entrada do Diogo. O Diogo entrou fazendo um excelente trabalho, deixando todo o mercado satisfeito. E a gente havia combinado da minha participação um pouco mais ativa na federação. Pois no decorrer desse ano me fizeram o convite para que eu pudesse assumir e seguir o trabalho. E consegui já apoio de diversos empresários que começaram a fazer um trabalho forte. Por exemplo, eu cito o Rafael Sebem, que assumiu duas bandeiras importantes, foi participar de audiências em Brasília contra a regulamentação da profissão, agora contra o PIS e COFINS. A federação uniu todas as entidades federais de TI nessas missões. Então, assim, foi um desafio bastante interessante, né? E empresarialmente também. Nós tivemos avanços, nossa empresa aumentou quase 19%, já tem praticamente o número fechado de dezembro projetado. Este ano. Aumento de receita, mas os custos subindo muito forte, então, assim, abrindo a margem, apertando, mas fazendo parte. Ou seja, a gente conseguiu aumentar a receita, com a margem apertada, em função de que os custos aumentaram, mas os nossos clientes não permitiam, assim como dos vários outros, que a gente conseguisse repassar até os custos de folha de pagamento. É uma questão interessante, né? Então a gente precisou aumentar nossa participação no mercado para conseguir absorver isso. E isso a gente tem percebido. Quem conseguiu fazer esses movimentos se manteve à frente. Quem por alguma razão não foi, aí a coisa ficou bastante difícil, né? Então eu posso dizer um ano bom, mas um ano difícil, um ano chato, como a gente está vendo ontem mesmo o que aconteceu no Brasil, as nossas instituições. Mas sim, tem que acreditar que é possível. Muito do que a gente está vendo sempre existiu. Então a gente só está começando a olhar e seguir trabalhando. Esse é o objetivo meu e do grupo todo que trabalha, assim como o Diogo, fazendo um excelente trabalho no Rio Grande do Sul. A gente quer poder levar esse trabalho nosso, junto até com o pessoal de Santa Catarina, temos o apoio de Pernambuco, vários estados, para que a gente possa fazer algo pelo Brasil, pelo menos em TI, que nos toca, né? E ver se a gente consegue promover uma mudança, nem que seja 1%, e que os outros setores sigam o exemplo de fazer trabalhar com inovação. Muito bom, cumprimentos. E até 2017, se Deus quiser. Ah, muito obrigado igualmente. Feliz ano novo. Satisfação encontrar o Donald Reis, vice-presidente de marketing do SEPROORGS, neste entardecer, né? O evento à noite, mas o coquetel começou neste fim de tarde aqui no Country Club. É a festa de fim de ano, o evento de final de ano do SEPROORGS, com o lançamento de plataforma de apoio aos negócios da era digital, o livro do SEPROORGS, da Patrícia Knebel e Patrícia Comunello, justamente num ano em que o SEPROORGS comemora 3 décadas e 10 gestões, não é, Donald? Prazer te encontrar. Bom, antes de mais nada, obrigado mais uma vez, a gente está sempre se encontrando. Também te agradecer por todo o apoio nesse 30º aniversário nosso. Tu faz parte desse resultado que a gente vem obtendo, Diego. Sim, a gente optou, quer dizer, a ideia do livro, né, ela surgiu do Jaime Raimesta junto com o presidente Diogo, e eles me entregaram a grata missão de conversar com a Patrícia Knebel e a Comunello e entregar e discutir junto com ela a questão do projeto entre os personagens, os presidentes e os demais colegas que contribuíram, se engajaram, se empenharam no desenvolvimento da nossa entidade, do SEPROORGS, e narra também toda a evolução durante a entidade em paralelo à tecnologia, né? E foi essa narrativa que as Patrícias acabaram desenvolvendo. E nada melhor para a gente fechar o nosso ano de atividades lançando o livro e, ao mesmo tempo, homenageando todos os presidentes que até hoje a nossa entidade teve. E ficou um livro muito bonito, bem acabado, né, com conteúdo sobre as coisas que importam e que, na verdade, são as coisas que o SEPROORGS faz. Olha, Diego, o que eu acabei aprendendo, eu acho que esse é o motivo de se ter um livro, é que uma voz sozinha, ela não tem grandes repercussões. Mas o coro, ele é representado, um segmento, ele é representado por uma entidade de classe.
E nada mais justo e nada mais importante nos dias de hoje do que uma entidade de classe para defender um setor que pode ser tão importante para o nosso Rio Grande do Sul, que já é pujante em agronegócio, e que o espelho de Santa Catarina possa servir para nós como exemplo, né? Que nós também venhamos a tornar a tecnologia do Rio Grande do Sul, né, tão forte quanto o agronegócio. Então ele acaba fazendo essas conexões todas, e é um livro leve, é um livro que demonstra o prazer que as pessoas empenharam em momentos que hoje a gente olhando para trás, que tecnologia era aquela? Que era aquilo? Parece coisa de astronauta, né? Como tu olhasse as naves, né? As naves da NASA, os primeiros foguetes da NASA, e tu olhasse, mas parei, tem alguma coisa errada, esses foguetes não foram até a Lua, não foram para o espaço. E esses caras, eles ousaram em tentar trabalhar em coletividade e buscar a defesa do empreendedor. E o empreendedor tem voz de forma coletiva. Projetos para 2017, Donald, da área do CEPROGS, da área de TI, teus projetos? Olha, Diego, eu vou te dizer o seguinte, os meus projetos agora, eles estão muito conectados com os projetos dos meus colegas diretores. Esse foi um ano muito denso, onde nós tivemos a entrada de novos diretores com sangue novo, com um empenho muito forte. Então, o André, meu querido André Strepp, fez um belíssimo trabalho na área de gestão de pessoas. O Marcos Spev teve uma performance enorme no grupo de gestão, né? Rafael Krug, em vários pontos, a plataforma, as negociações da nossa área também, com do outro lado, o pessoal laboral. Ou seja, eu até vou ser injusto em esquecer vários nomes. A entrada do Diogo fez um trabalho hiper, assim, se empenhou bastante. Então, meu trabalho vai ser repercutir o sucesso e o resultado dos meus colegas. Agora, talvez, o trabalho mais importante vai ser o trabalho político da entidade, porque o ano que vem nós precisamos lutar muito em relação a inibir esse aumento de carga tributária, né? Porque o país não suporta mais isso. O risco de se empreender ainda é muito alto. E a gente sabe, a gente aprendeu que a força de uma entidade de classe, se ela não conseguir obter resultados para que nós possamos ter uma carga justa, equilibrada, o empreendedor, a startup, o empresário que já tem sucesso, que tem resultado, ele vai continuar sempre primeiro avaliando o risco e não a ideia. E primeiro tem que se vindo a ideia. A ideia, ela não pode ser inimiga do risco no nível que nós estamos atravessando o nosso país. Muito bom. Prazer te encontrar, cumprimentos, ótimas festas e, se Deus quiser, nos revemos em 2017. Pois é, eu quero te agradecer, te desejar a mesma coisa. E a gente já vem há anos juntos trabalhando, conversando, repercutindo os nossos trabalhos. Então, parabéns pelo teu time. Acabei de te falar antes da nossa entrevista, né? Muito obrigado. Não dá para ter felicidade plena, mas também a gente tem que ter equilíbrio entre as felicidades. Nesse ano, quem está feliz com o tricolor gaúcho é tu. Parabéns para ti e para todos os meus amigos gremistas. Muito obrigado. A propósito disso, hoje eu falava com um amigo meu, um colega meu colorado, e ele dava uma ideia que eu achei boa. Ele disse: Diego, eu sou colorado e eu também fiquei um tempão sem ganhar título, depois ganhamos tudo. Vocês já ganharam tudo e agora um tempão sem título. Vamos combinar o seguinte, cada um ganha um pouquinho de tempos em tempos. A gente não precisa ficar tanto tempo os dois sem ganhar, né? Ele foi muito inteligente, porque eu fiquei pensando nisso, né? A minha grande dúvida é se eu vou ter, de novo, torço, mas é uma dúvida, se eu vou ter o momento mais glorioso junto com a minha filha no dia que meu time foi campeão do mundo derrotando o Barcelona. Foi inesquecível. Tu lembra, tu chora. A história da gente com os clubes do coração fazem isso, né? Como tu diz, das coisas menos importantes, o futebol continua sendo a mais importante. Exatamente. Palavras tuas. Exatamente. Um grande abraço. Obrigado. Feliz Natal, feliz Ano Novo, muita saúde. Satisfação estar aqui com três personalidades: a Letícia Batistella, que é a presidente da Acespro,
a Patrícia Comunello e a Patrícia Knebel, que são autoras do livro do CEPRORGS nesses 30 anos. A gente já estava dando uma boa olhada no livro. Quero imediatamente cumprimentá-las, um trabalho de qualidade. É difícil condensar 30 anos de história, mas eu vi aqui que vocês fizeram várias entrevistas. O livro está muito bem acabado. Parabéns, Patrícias. Obrigada. Bom, é um projeto que começa com a Paty, assim, e eu entrei para ajudar e buscar as informações. E eu acho que o legal do livro é que ele consegue contar um pouco, contar uma história que é antes dos 30 anos, que é fundamental para entender, afinal, como é que tu chega no surgimento do CEPROORGS e aí toda, e o próprio surgimento e o desenvolvimento das tecnologias. Então, eu estava fazendo uma viagem no que é hoje, tudo que a gente tem em tecnologia hoje. De alguma maneira, o livro, ao contar a história de uma entidade, passeia por isso também. E também, assim, e como construir uma entidade como essa no setor que é extremamente dinâmico, que a cada ano ou a cada 6 meses muda, hoje, né, principalmente, não é uma coisa muito fácil. Então, acho que provavelmente se a gente contar os próximos 10 anos, os próximos 30 anos, vai ser com outra, a história muda completamente. Então, esse eu acho que era o desafio, assim, a gente conseguir contar detalhes que não aparecem para as pessoas, mas que explicam muito do que é hoje essa entidade, a interação que ela faz com o setor, com os empresários. Eu acho que ela tem uma característica de modernidade que ela construiu porque esses caras resolveram realmente fazer um sindicato diferente do que normalmente se vê. Patrícia, não existe livro que não dê trabalho. Quem nunca escreveu o livro, né, não sabe o que... Não sabe o trabalho que é fazer um livro. Mas esse trabalho é um trabalho que deu muito prazer, né? Foi. Na verdade, ele foi um projeto muito tranquilo de ser feito. A gente teve bastante liberdade. E nós tínhamos uma linha de condução dessa obra bem definida. A gente queria mostrar a transformação pela qual o CEPROORGS foi passando a partir da transformação que o mercado de tecnologia foi passando nos últimos anos. Então, acredito que a palavra-chave é transformação, é tentar mostrar. A gente ouviu todos os ex-presidentes da entidade, as pessoas que acompanharam o próprio surgimento. Todos, com exceção de um dos presidentes que é falecido. E fomos buscar, assim, os primórdios do próprio surgimento do setor de tecnologia no Rio Grande do Sul. Então, quem for acompanhar o livro vai perceber que a gente vai trazendo a história da tecnologia em paralelo à história do sindicato, do CEPROORGS, e mostrando por que hoje ele se transformou numa plataforma de negócios, né? Uma entidade colaborativa, uma entidade atenta para a questão da transformação, inovadora, buscando network, enfim. Então, foi um trabalho muito... Na verdade, foi um trabalho bem tranquilo, foi bem bacana de fazer. Que legal, vocês estão de parabéns. A Letícia Batistella estava coringando o livro aqui já há bastante tempo. Eu te vi aí. O que que achasse, Letícia? Está muito bacana. O nosso setor, ele tem um grave problema. Ele é muito pouco documentado, né? Então, assim, trabalhos como o que as Patrícias fizeram, eles são fantásticos. Porque nós temos uma dificuldade, quando a gente vai apresentar o setor de tecnologia para fora, seja em Brasília, seja em qualquer órgão, eles perguntam para a gente questões básicas. E eu vi aqui no livro, folheando rapidamente, que tem um pouco da história do Rio Grande do Sul também. E um setor, ele só é forte se as entidades, elas trabalham de forma articulada, né? E aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem conseguido trabalhar nesse formato e se reinventar. O CEPROORGS de hoje, a CESPOR de hoje, ela é completamente diferente de 10 anos atrás, né? Então, essa forma colaborativa, diria até uma amizade entre os presidentes, ela traz um benefício grande para o setor, né? Por quê? Porque ela traz o diálogo constante. Vocês têm hoje uma parceria muito legal, né? A CESPOR, o CEPROORGS e algumas outras entidades. Isso, a gente tem um grupo, tá, que formamos a CESPOR, o Sindicato, o Sucesso, e temos ainda o SET, que é o Conselho das Entidades de Tecnologia, que atualmente eu sou a presidente, que congrega as principais entidades de tecnologia do Rio Grande do Sul. Nós nos reunimos todos os meses para discutir estratégias, parâmetros. Nós vamos ter uma reunião agora com o Marquesan, início do ano, para apresentar as propostas unificadas do setor de tecnologia. Porque como são várias entidades que têm o mesmo objetivo, alavancar essa tecnologia, a gente tem que se juntar para isso, né? Patrícia, as Patrícias aqui, eu vejo vocês muito em eventos empresariais já há muito tempo, né? Não só, mas também. Não muito, né? Não, vocês focam, tu focas muito nisso, né, Patrícia? Sim.
É, a questão, a tecnologia hoje ela está completamente atrelada a negócios, né? A gente não pode tratar de uma... O setor de tecnologia ele é um setor que ele perpassa todos os outros setores da economia. Então ela está presente em todos, e negócio, tecnologia, tá, hoje em dia anda junto, não tem como dissociar mesmo. Não, e eu acho que uma questão que o livro traz, assim, é que uma entidade, ela tá, como ela lida com empresas de diferentes portes, né? E nesse setor tecnologia, tu tem as grandes, as médias, as pequenas, e aquelas estão surgindo. E o sindicato, ele está super atento a isso. E tem que estar, porque ele mesmo pode, ao pelo menos interagir com esses segmentos tipo startups ou outras, criar iniciativas que talvez nem ele perceba. Então, eu acho que isso está no nosso meio, né? Quer dizer, e é a própria transformação que a Paty falou, né? Que é um, não é, ele não é igual, acho que a cada dia, né? Ele está mudando, né? Eu acho. Na verdade, as entidades de tecnologia, elas têm um papel hoje muito importante, porque as empresas, elas, de todos os portes, as menores, as maiores, elas estão vivenciando essa transformação e as empresas, de fato, não sabem muito bem para onde ir. A gente fala de internet das coisas, de mobilidade, de big data, de cloud, e aí? E aí a gente pega empresas tradicionais com 100 anos, com 80 anos, que daqui a pouco precisam se transformar completamente. E as empresas não sabem, de fato, no Brasil e em outros países também, não sabem muito o que fazer, que tecnologia adotar, em que ritmo adotar. Então, eu acredito que as entidades como o CEPROS, como a CESPO, como diversas outras entidades que a gente tem aqui no Rio Grande do Sul, elas têm esse papel de ajudar a conduzir as empresas nesse momento que é um momento de definição. Muito bom. Bom, todos os aqui presentes hoje vão ganhar o livro de presente, né? Autógrafo! Autografado, que maravilha. Para a gente fechar, a tua expectativa, Letícia, em relação a 2017? Eu acho que vai melhorar, eu sou uma otimista. Tá, eu acho que tu pensar desde o início de que a coisa não vai dar certo já é um prenúncio de que não vai dar. Então eu acredito que vai melhorar, tá? A situação em Brasília ela não está simples, mas assim, piorar muito não dá, né, Diego? Acho que já piorou o suficiente, né? Não, a gente que vai final de ano nas coletivas, todo aquele balanço que as entidades fazem, tem algumas que a gente sai mais deprimido do que já está ao longo do ano, no ano pesado, né? Então eu acho que tem esse fator, eu acho que tem alguns setores ou lideranças que tem que ter a capacidade de olhar para todo mundo e conseguir passar uma leitura que não seja aquela que todo mundo já sabe, pelo menos tentar impulsionar. Eu acho que fazer um pouco isso pode ser que faça as pessoas acreditarem mais naquilo que cabe a gente fazer, o país fazer, cada um no seu setor, governo, e por aí vai. Mas é um ano que eu acho que tem mais interrogações, que é bom, né? Porque se não tiver pergunta, não força ninguém a buscar respostas, né? É, eu sou uma otimista também. Eu acho que a gente está numa situação crítica, mas eu acredito que o clima, né? E bem como o Nelo comentou, assim, o clima de grandes empresários, se eles estiverem otimistas, se eles estiverem com uma mensagem de que a gente tem que fazer, tem que produzir, tem que avançar, eu acho que já ajuda bastante para que esse clima contagie e a gente passe a acreditar que o ano que vem pode ser um ano melhor. Muito bom, prazer revê-las, aproveitem a festa. Obrigada. Satisfação conversar com Mário Sebem, que foi presidente do CEPRORGS lá no final dos anos 80. Gestão iniciou em 89 e ele presidiu até 92. A gente falava aqui fora do ar, de certa forma, lá nos primórdios, né? Porque hoje a gente vê nesses 30 anos o CEPRORGS cresceu muito, tanto na representação sindical quanto associativa, caminhando aí para e passo com o desenvolvimento da área de TI também, não é, Sebem? Prazer te encontrar. Olha, prazer é todo meu de estar aqui com essa gente maravilhosa, sabe? Matando as saudades aí desse pessoal. E também falar sobre a época, né? A época em que eu fui presidente, que foi uma época muito especial, assim como aqueles que me antecederam, tendo em vista que o Brasil saía de uma época de ditadura, de governos centralizados e autoritários, e aquele desejo enorme de democracia provocou uma grande abertura. Foi ali que surgiu o PT, com toda a sua força, né, baseada no movimento sindical. E nós, sendo também sindical, como sindicato, fazíamos o contraponto para aquela, né, para aquele movimento de independência que os trabalhadores pediam naquela época. Né, foi lá também que surgiu a CUT. Hoje já quase não se fala mais. O PT a gente evita falar já também, né?
mas foi uma época de muito aprendizado, uma época de grandes batalhas, batalhas no sentido de disputa, de debates. Tinha reserva de mercado, de informática. Tinha reserva de mercado, então era o pessoal do hardware defendendo a reserva e nós do software defendendo a liberação e que houvesse uma reserva para o software. No final, não ganhamos nenhuma coisa nem outra em termos de tecnologia. Não é? Então foi época, assim, de, como eu dizia, de muito aprendizado, de muita relação política, muitas viagens a Brasília, conversando com os órgãos de governo, participamos ativamente da elaboração da Constituição Federal, depois, em 89, da Constituição Estadual, né, também. Ou seja, foi uma época muito promissora, de muita produtividade como crescimento para o setor. Lá naquela época, eu te garanto, Diego, nós criamos uma plataforma de respeitabilidade para o setor de informática, que era visto como um setor muito jovem, inexperiente, e, no entanto, nós começamos a mostrar o nosso valor e a importância que o setor teria para o desenvolvimento nacional. E ali criamos, como eu dizia, aquela plataforma que veio a se transformar nessa, hoje são mais de 200 mil empresas no Brasil, no setor, que fazem a força, né, a força da TI no Brasil. E o Brasil hoje reservou para a TI, para a tecnologia da informação, um lugar de destaque, tanto no ambiente de negócios, no ambiente econômico, como no ambiente político. Muito bom. Cumprimentos, Mário. Bom a gente lembrar da tua gestão, que esses 30 anos são uma construção, né? De muitos, né? São de muitos. Exatamente. Como eu dizia, na verdade eu participei do CEPROGS desde a sua fundação, né? Porque o CEPROGS nasceu, é bom que se diga, lá bem no início, a ideia dentro da CESP. Né? E logo depois se criou o CEPROGS. Eu fui, se eu não me esqueço, fui o terceiro presidente, mas fui o primeiro e único presidente do CEPROGS e da CESP. Depois, quando eu saí, separaram, o que eu acho que foi uma lástima, porque separar só enfraquece, né? Mas o setor superou essas coisas todas e final, foi um setor, uma época muito, de muito crescimento como pessoa, como empresário. Aprendemos muito, Diego, muito com o sindicato dos empregados. Né? Havia muitos empresários que achavam que o empregado era um recurso humano, e nós aprendemos que ele era muito mais do que isso, a importância estratégica que tem o funcionário para as empresas. Quer dizer, muito antes de que essa importância dos recursos humanos passasse a fazer parte do dia a dia de todas as organizações, nós aprendemos isso muito mais cedo, e diria que quem contribuiu muito com isso foi o SINDI-PPD, né, o Sindicato dos Empregados. Muito bom, boas festas, cumprimentos, um excelente 2017. Ah, sem dúvida, esperamos todos nós brasileiros, né, que nós tenhamos mais paz, pelo menos, para produzir, que Brasília nos deixe um pouco mais sossegados. Satisfação conversar com a Gisele Oliveira, presidiu o CEPROGS no início deste século, né, gestão 2001-2003, e, enfim, fez parte dessa construção que é feita com muitas mãos, com muitas cabeças, que esse é o ano dos 30 do CEPROGS. Cumprimentos, Gisele. Muito obrigada. Na nossa gestão a gente comemorou os 15. Então são 15 anos aí que se vão de história que começamos a construir. Como voa o tempo, né? Passa muito rápido. O que que tu vês, assim, em relação ao que era o CEPROGS lá atrás, passando pela tua gestão, e o que nós temos hoje, que na verdade acompanhou o crescimento da TI no Rio Grande do Sul e no Brasil, né? Olha,
Olha, o que eu acho que existe hoje é um pouco mais de participação. Acho que a primeira fase do CEPRORGS, quando teve a sua fundação, tudo, eram alguns empresários que fundaram a entidade e permaneciam nela. Era muito difícil trazer pessoas que acabassem doando o seu tempo, de uma certa maneira, né, em prol de causas comuns. Isso se restringia a um grupo de pessoas. Hoje, esse conceito de trabalhar para o bem comum, trabalhar em função de um objetivo maior, ele já é mais disseminado, ele já faz mais parte da nossa cultura. Então, a gente vê empresários hoje que já estão nascendo dessa cultura de startup e essa questão de estar inserido dentro do contexto social já é uma coisa que é automática, né? Então, eu acho que hoje a grande diferença está nessa participação, numa inserção feminina que a gente olha hoje e vê que é grande. Há alguns anos atrás ela não existia praticamente, ela era muito, muito restrita. E hoje isso é uma coisa natural. Existe esse espaço todo para ser compartilhado e não existe uma distinção de gênero, né? Então, quando me diz, tu vai ser a primeira... Eu acho que eu fui a primeira no momento e acho que os próximos, as próximas, é uma consequência que vai acontecer naturalmente, né? Como é que tu estás vendo o momento do Brasil e as nossas possibilidades na área de TI, sobretudo? Eu acho que existem muitas possibilidades. Nós não temos uma cultura aberta a possibilidades e a inovações. Nós não temos essa a cultura americana, onde eu vou tentar e se eu falhar, tudo bem. Eu saio dando palestra que eu falhei, eu crio um evento para dizer que eu falhei. Impressionante, né? E isso eles consideram muito. Aqui não, se tu tentar alguma coisa e falhar, meu Deus do céu, tu é um fracassado, né? É que eles valorizam muito o risco, né? E falhar faz parte do risco. Parte do aprendizado, né? Nós não temos esse conceito de aprendizado. A gente entra na escola para passar de ano, para tirar as melhores notas, e tu vai tirar as melhores notas, não interessando se tu tá aprendendo ou não. Então, é uma cultura que a gente vê, e eu, há algum tempo, eu comecei a observar melhor o pessoal que cria uma startup, ele não está preocupado quais são as normas, quais são as... Pode? Não, ele faz. Se pode ou se não pode, o Uber não pode. Ele está preocupado se pode ou se não pode? Não, ele apareceu, né? E o profissional mais antigo, ele ainda tem esse tipo de coisa. Ah, eu vou fazer um aplicativo. Quais são as implicações legais? Né? O próprio, algum tempo atrás, surgiram alguns aplicativos da carona. Vamos criar? Não, peraí, é proibido da carona. Como é que vai ficar o seguro por eu estar carregando uma pessoa? Eu não sou um veículo. Legalmente não pode. Legalmente nós não temos uma legislação para isso, né? Um outro aplicativo que surgiu, eu vou para onde? Que eu vou indo para São Paulo, alguém precisa levar ou buscar alguma coisa de lá, eu levo ou busco. Pô, olha o risco, né? Tu foi criado com aquilo, não pega a tua mala de ninguém no aeroporto, não deixa a tua mala solta, não faz nada. E aí agora tu tá entrando num aplicativo para carregar mercadoria para os outros e eles não estão interessados se pode ou se não pode. Mas nós não temos essa cultura, então a cultura, ela é muito restritiva ainda das pessoas aceitarem isso de um aplicativo que nem o Uber, o Cabify, né? Não se aceita. É que nesses países de tradição anglo-saxã, liberdade individual é muito mais respeitada. É por isso que eu digo, é uma questão de cultura mesmo. É uma questão. Mas nós temos que lutar, eu acho, para... Né? O Brasil é um país muito regulamentado em áreas que não deveria ser tão regulamentado. Tu vê que a gente tem aqui essa, a própria questão da terceirização, que é
uma luta de anos aí, de décadas, eu hoje não posso contratar uma empresa especializada para fazer um serviço para mim, porque eu estou terceirizando a minha atividade de fim. Isso não existe lá fora. Absurdo. Lá fora a gente tem portais, tu chega no portal e diz, eu preciso desenvolver isso. Quem se candidata? As pessoas vão lá, se candidata, dão um preço, tu contrata pelo portal e o serviço é feito, né? A gente não tem isso aqui. Então, a nossa cultura nos bloqueia muito ainda. Mas não vamos desistir, né? Vamos lutar para aprimorar essas coisas. A geração que está que tá começando de ver o empresariado de uma forma diferente. Cumprimento, Gisele. Um excelente 2017 para ti. Muito obrigada, igualmente. O Scherer que está aqui comigo, é sempre um prazer de encontrar, Scherer, é o presidente da Sucesso, que é uma entidade super parceira do CEPRORGS, é uma entidade que anda junto com o CEPRORGS. Nós temos os 30 anos do Sindicato das Empresas de TI no Rio Grande do Sul, o lançamento do livro esta noite, foi um ano duro, né, Scherer? Mas um ano, sobretudo, quando a dificuldade é muito grande, de aprendizado, não é isso? É verdade, boa noite, obrigado, Diego. Realmente foi um ano duro, um ano de muito trabalho, assim, a gente fala com as pessoas, tá todo mundo cansado, mas é um cansado que tu vê que as pessoas deram o seu melhor. Então é um ano que terminou, tá todo mundo já esperando 2018, né, mas nem 2017, porque a batida tá grande, mas eu vejo pela Sucesso, a Sucesso teve um ano de muito trabalho, mas a gente conseguiu realizar os nossos eventos, realizar os nossos objetivos, fizemos mais de 40 eventos, muito melhores dos que vinham sendo feitos, com muita austeridade, com muita garra. A gente conseguiu aumentar o número de associados, a gente conseguiu melhorar o nosso caixa. Quer dizer, no fim das contas, a gente acaba se esforçando mais, mas a gente atinge o resultado. Isso dá uma satisfação maior também, porque num ano difícil, tu conseguir terminar o ano bem, eu acho que é fantástico, dá uma gratificação. Eu espero que realmente o ano que vem a gente comece a ter uma tranquilidade um pouco maior para todas as empresas. E acho que o CEPRORGS e a Sucesso têm um papel conjunto muito bom. Nós temos, digamos, os compradores sócios da Sucesso e o CEPRORGS representando as empresas. E a gente precisa estar unido, porque as empresas precisam de tecnologia e a tecnologia do Rio Grande do Sul precisa de mercado para crescer, né? Não dá para a gente ficar buscando só a tecnologia de fora. Então, eu acho que a gente tem que estar muito unido e tanto o Diogo, quanto eu, quanto a própria Letícia da CESPRO, a gente tem se reunido bastante para manter um Rio Grande do Sul unido para passar pelas dificuldades juntos, né? Em 2017, o que é que tu estás projetando? Eu acho que ele começa igual a esse nosso término, né? Essa nossa ilusão. Bom, está terminando o ano, vou descansar, eu acho que é um equívoco. Nós vamos entrar nesse ritmo. Vejo pela minha empresa, a empresa com a qual eu trabalho, a gente não para. Com esse Natal e Ano Novo caindo em domingo, então nem pensar em lembrar de Natal. Eu acho que o ritmo começa assim. Mas eu acho que meio do ano as coisas começam a melhorar um pouco, porque as pessoas estão começando a ter que investir. Não tem mais outra opção. Essa, ficar guardando, esperando, não tem opção. As reservas estão se indo. As pessoas vão ter que se esforçar, trabalhar mais e arriscar mais. E eu acho que aí a coisa começa a girar de novo. Eu aposto muito num 2017, meio do ano, a gente começar a realmente ter resultados mais interessantes. A reagir na economia. A reagir. Eu vejo que a gente vai passar por acho que uma crise bem forte no início, porque muitas empresas que seguravam, até profissionais, agora estão liberando porque não tem mais condições de segurar alguns profissionais. Porque a reação demora um pouco. Mas eu acho que a reação econômica, meio do ano, as coisas voltam a se fomentar. E aí é uma cadeia, né? Uma começa a puxar a outra. E eu espero a gente terminar um ano que vem bem mais tranquilo, bem melhor. Um abraço forte, um excelente 2017. Muito obrigado para vocês todos também. Obrigado. Bem, o Leonardo Cantarelli é o presidente da Abrade RS, que é uma entidade nacional, né? Mas tem também a sua representação aqui, que é a Associação Brasileira dos Agentes Digitais. Dos Agentes Digitais. Prazer te encontrar, a gente já conversou, não é, Cantarelli, em outras oportunidades, mas explica para o nosso telespectador o que são os agentes digitais.
Os agentes digitais são tanto agências de comunicação, agências produtoras digitais, empresas de hospedagem, empresas de envio de e-mail marketing, empresas de marketing digital, empresas de conteúdo, ou seja, são todas aquelas empresas e pessoas que trabalham com o seu serviço no meio digital, seja ele em qual etapa. Então é bem abrangente assim, a gama de serviços que fazem parte da Brad. Como é que foi o ano de vocês, 2016? O ano está sendo um ano, como se diz aí no interior, pelhado, né? Severo. Severo, duro. Especificamente do teu setor. Olha, a gente viu que tem algumas empresas que tiveram crescimento, outras mantiveram o faturamento que já tinha projetado em 2015, que não foram muito bons, mas acabaram tendo que ser diminuído as margens para conseguir manter. Então, foi um ano difícil. A gente viu dentro da associação algumas empresas caindo fora por... Acabaram suas empresas, tiveram que se afastar por motivos financeiros, né? Então isso é um reflexo ruim, mas que tanto o nosso setor quanto diversos outros setores estão trabalhando para guinar isso aí, né? A gente não pode ficar olhando para o problema, tem que olhar para a solução e ir atrás dela, né? E esses 30 anos de CEPROGS, está terminando agora, né? É. Mas é 3 décadas dessa entidade fantástica. Muito legal, né? É uma honra para nós, da Brad, participar dentro do CEPROGS. A Brad, ela fica fisicamente dentro da sede do CEPROGS. Então, a gente tem uma convivência com eles muito grande, assim. O Diogo é um baita cara. Eu acho que foi um grande ganho para o CEPROGS a vinda do Diogo, oxigenando as ideias, né? Eu sou fã do Edgar, mas o Diogo trouxe uma vida nova, assim, uma sequência, na verdade, do que o Edgar e o resto da turma já vinham fazendo, né? Muito bom. Feliz ano novo, boas festas, só alegria. Muito obrigado e bom 2017 para nós. Olha, é sempre uma satisfação encontrar o Antonioni, presidente da SoftSul. Nós temos aí esta confraternização de encerramento do ano, justamente no ano dos 30 anos do CEPROGS. E vocês têm sido uma entidade muito presente, muito parceira, né, Antônio? É verdade, né? A SoftSul teve a oportunidade de, ao longo desses 30 anos, a SoftSul já está com 22, completando esse ano, então tem uma sobreposição de convivência, de tempo, muito grande, né? E as entidades se complementam e, ao longo desse tempo, aprendemos a fazer coisas, a potencializar os resultados a partir da complementariedade de ações, de otimização, daqueles esforços de apoio, né, ao setor de tecnologia da informação aqui do nosso estado, no Rio Grande do Sul. Foi um ano duro, foi um ano difícil, a política acabou estragando a economia no Brasil. Como tem muita regulamentação, é assim, né? Mas nós vamos sair dessa. E eu quero saber da tua expectativa para 2017. Eu acho que 2016 foi um ano duro, né? Ele termina com algumas dificuldades, mas a expectativa que temos é que 2017 as coisas vão começar, a curva começa a mudar de rumo, né? Já se vê algumas luzes no fim do túnel, espero que não seja um trem vindo ao contrário, né? Mas já temos algumas previsões de projetos, de editais de fomento à inovação tecnológica, de recursos não reembolsáveis das fontes financiadoras. Eu estive ontem com o BNDES, com a FINEP, justamente tivemos a oportunidade de identificar que alguns editais vão acontecer, fomentando startups, fomentando, enfim, empresas de base tecnológica e, mais do que tudo, projetos de inovação tecnológica. Então, eu acredito que, do ponto de vista de financiamento e inovação, vamos ter algum movimento do lado das agências oficiais e o mercado também, eu acho que as sinalizações são de retomada. É claro que isso ainda vai demorar um tempo, os reflexos disso vão acontecer em 2018. O importante é que 2017 marque o início dessa retomada. Um abraço, um grande 2017 para ti. Igualmente aí, a você e toda a sua equipe. We'll be right back.
Fecomércio RS apresenta a energia que circula, o clima que vira, a força que rola, o aperto que passa, a ideia que troca, a gente que toca, o desejo que anda, o tanto que gera, a vida que gira. Sistema Fecomércio RS. Com você, a gente faz a economia girar. Com você, a gente faz a vida se movimentar. A vida é assim. Chove, faz frio, acaba a luz. É, a vida é assim. Chove, faz frio, e quando você menos espera, acaba a luz. A vida é muito melhor quando você está bem acompanhado. E é isso que inspira a Unimed a estar sempre do seu lado, cuidando de tudo para que cada um dos seus planos comece a ser realizado hoje mesmo. Cuidar de você, esse é o plano. Unimed Porto Alegre. Chinelinho, cadeira do papai, que moleza, hein? Seu Renato, a Aninha e eu vamos nos casar. Renatão. Renato. Isso é o que você quer, minha filha. Já pensou na gravata? Olha aqui. Ué, essa ficou boa. No café da manhã, ela come meio mamão papaya maduro e suco de laranja coado. Ela não gosta de gominhos. E agora? Morar perto desse ogro, eu digo sogro, ou morar bem longe, na Austrália, por exemplo? A vida é feita de escolhas.